permaneça sentado, com seu cinto afivelado, até que os avisos luminosos se apaguem. A partir de agora, você também pode fazer ligações e enviar mensagens. Daremos as orientações para o desembarque. Thank you for flying with us. We are proud of being the airline that adds more life to your time. Please, remain seated with your seatbelt fastened until the signs have been switched off. From now on, you can also make calls and send messages. Now, we will give you instructions for deplaning. Bem-vindos ao Rio de Janeiro, são 9 horas e 2 minutos hora local. Vocês deixem na cidade, tem conexão aqui no porto? Por favor, desembarque do seu lado com você e com seus pertences. Se precisar de ajuda, fale com a nossa equipe. Tenham todos um ótimo dia. Welcome to Rio de Janeiro, the local time is 2 past 9 a.m. If this is your final destination, your connect desk is airborne. Please prepare the plane and remember to take off some phone with you. With help, please talk to our staff. Have a good day, thank you. Replaning. Senhoras e senhores passageiros, comandante falando, vamos ter que aguardar nesta posição para prosseguir para o nosso local de estacionamento. Por esse motivo, eu solicito que permaneçam sentados com os cintos afivelados. Pela sua atenção, obrigado.
certo, graças a Deus. Eu vou agora, pessoal.